Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Higienização de ar-condicionado, hidratação de couro, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137 8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Começo agradecendo a quem sempre esteve comigo para que eu pudesse seguir em frente. A você, que me ensinou que o amor corre nas veias e precisa ser compartilhado. Saúde! Agora eu agradeço mais uma vez a você, que é doador de sangue, por tudo que vivi e ainda vou viver. Sua doação realiza sonhos, une pessoas, faz a diferença. Procure um Hemocentro e doe sangue regularmente. Você doa, a vida agradece. Ministério da Saúde, Governo Federal. Pátria Amada, Brasil. Quer economia na hora das suas compras? Venha para o Supermercado Van. Variedade e qualidade em todos os setores. Venha conferir o melhor pão da cidade. O Supermercado Van fica na Rua Gabriel Rabelo Andrade, 257 Centro, em Águas da Prata. Telefone 3642-1116. Supermercado Van. Bom de comprar e melhor de economizar. Olá pessoal da TV São Jones, tudo bem? Como é que vocês estão? Obrigado pela sua audiência. Hoje estamos aqui ao redor de São João da Boa Vista, fazendo entrevistas aí com prefeitos e vereadores, né, da cidade, né, da região. Hoje estamos aqui com a nossa magnífica amiga Cristina Leirosa, né, em Águas da Prata. Eu vou passar um perfilzinho da cidade aí, e toda cidade que a gente vai, a gente passa um perfil da cidade, né? Estância Termomineral de Águas da Prata, conhecida como Rainha das Águas, cerca de 230 quilômetros da capital paulista e fundada 3 de julho de 1935. Né? População um pouco mais de 8.300 habitantes, né? Segundo o censo de 2021. Né? 2020 não teve o censo, né? Com aproximadamente 6.400 eleitores, possuindo uma área territorial de aproximadamente 143 quilômetros quadrados e a principal economia agronegócio, água mineral e turismo. Né? O perfil do entrevistado hoje, da nossa entrevistada, Cristina Leirosa, ela foi eleita com 458 votos, em primeiro lugar, à frente de 258 votos da segunda colocada, seu mandato 2021 a 2024. Estamos aqui, Cristina Leirosa, obrigado por ter aceitado nosso convite. Eu que agradeço o convite, estou muito honrada com o convite. Cristina, vamos falar um pouquinho da sua vida? Vamos lá. Qualidade. Eu sou de São Paulo. Sou de São Paulo, eu venho para Águas da Prata, desde meus 3 anos de idade, meus pais nos traziam para férias aqui, né? Numa época, a cidade era muito movimentada com os tratamentos termais, né? Os tratamentos com as águas mineromedicinais. Então, desde os 3 anos que a gente passava férias de inverno aqui. E aos 32 anos eu me mudei para cá. Cristina, a sua trajetória para chegar até vereadora, como foi? Olha, eu tinha uma ideia de Águas da Prata, quando a gente, porque eu sou apaixonada por Águas da Prata. Eu sempre falo que as paixões de criança são aquelas que duram o resto da vida, né? O amor de uma criança dura o resto da vida. E aqui eu fui muito feliz. A minha infância, eu era uma criança de apartamento em São Paulo, né? Então eu chegava aqui, era uma vida totalmente diferente, era um encantamento puro, né? Solto, né? Nossa, era encantamento. Eu pegava um cavalo, tinha o aluguel de cavalos, né? Sim, eu e eu pegava um cavalo 7:30 da manhã e passava o dia inteiro
de bicicleta, tudo que eu não fazia em São Paulo, eu fazia aqui. E aquilo desenvolveu um amor tremendo. Quando eu ia embora, eu lembro até hoje, eu saía daqui chorando. Porque a criança tem uma ideia de tempo diferente, né? Parecia uma eternidade para a gente vir para a Prata. E aí, quando ficava, parecia que passava rápido demais para a gente voltar para São Paulo, né? Para a minha realidade em São Paulo. E eu lembro que eu voltava sempre chorando. E eu falava para os meus pais, sempre fui meio rebelde, e eu falava, o dia que vocês não mandarem mais em mim, eu vou morar na Prata. E assim foi feito. Muito legal. Cristina, outra pergunta que eu tenho para você, quantos mandatos de vereadora você já exerceu aqui? Eu resolvi entrar para a política na época em 96, né? Eu comecei a ver que a cidade estava decaindo demais. Né? Aquela Águas da Prata da minha infância, ela foi decaindo, decaindo. Os hotéis foram fechando. Né? Não tinha mais nada que mostrasse um desenvolvimento turístico. Foi realmente. E aquilo começou a me incomodar. Eu falei, a cidade vai morrer. Né? Eu falei, preciso fazer alguma coisa. Então, eu resolvi naquela época. Falei, eu vou sair para prefeita. Isso. Não tinha quase mulher. Não tinha mulher na política. Né? Aí o Paulo Teixeira, na época, que era meu amigo de infância, a gente, quando eu vinha para cá, nós éramos amigos e tal, passávamos, ficávamos muito juntos, e ele virou para mim e falou assim, ah, Cristina, não sai para prefeita não, que você não vai ganhar, né? Você não vai ganhar, o povo nem te conhece, você é de fora e tal, e o meu primo vai sair para prefeito, e aí você pode, de repente, você sai para vereadora e você ajuda ele. E eu achei sensato, né, o que ele falou. E aí apoiei na época o ex-prefeito Demazinho. E eu fui a primeira mulher vereadora em Águas da Prata. E eu tive 10% dos votos válidos. Então foi uma coisa histórica, nunca ninguém teve, né, uma votação daquela e tal. E foi uma vitória que no fim me prejudicou muito, porque a partir daquele momento todos os olhos políticos voltaram-se contra mim e aí eu passei a ser uma ameaça. E aí sofri um monte de coisas e eu peguei uma alergia de política naquela época. Sim. Que quando eu terminei o meu mandato, que foi quando eu fiz o Canto dos Xamãs, para provar para mim que eu poderia fazer alguma coisa de importante por Águas da Prata. E aí nasceu o Canto dos Xamãs, né? Porque foi muito frustrante a minha vida política, né, desses 4 anos, de 96 a 2000. Foi muito frustrante, foi dolorido tudo isso. Entendi. Cristina, eu tenho umas perguntas sobre o seu mandato daqui, mas antes a gente tem alguns assuntos, né? Se você puder aí nos ajudar, você que é muito ligado à política, né? Uma empresária bem sucedida aqui em Águas da Prata, vamos falar um pouquinho sobre a saúde do município. O que você acha sobre saúde? Como está a saúde? O que melhorou que você veio do seu mandato, do começo do seu mandato para cá? Deste atual mandato? Deste atual mandato. Não, eu acho que agora está começando a melhorar. Né? A saúde na Prata não é ruim. Sim. Pelo contrário, né? Quem vive uma realidade de outra cidade sabe que a saúde da Prata é muito boa. Né? As pessoas têm uma forma de tratar muito humana. Diferente. Né? Diferente, sim. Muito diferente. Hoje você consegue, coisa que você em outra cidade você demora não sei quanto tempo para conseguir, aqui é rapidinho. É. Né? As pessoas têm outro tipo de preocupação. Né? É a forma de tratar. Existem problemas? Existem, sem dúvida nenhuma. Todo lugar tem problema. Toda cidade tem problema. Né? Então, mas a Prata, eu acho que ela é um oásis. No estado de São Paulo, ela é um oásis em relação à saúde, é muito boa. Existe mais, é que eu falo, existe mais elogios do que críticas. Né? Então, crítica todo lugar. Tem sim. Toda cidade que a gente está indo. Perfeição não tem. Perfeição não existe. Não existe. Agora, as críticas. Né? Aqui a gente pode, você liga para a secretária, liga para um atendente, você consegue falar, você consegue escutar o que está acontecendo, resolve o problema. Então é outra realidade, sim, né? E tem gente muito feliz que tem um atendimento aqui que não teria de jeito nenhum em outro lugar, né? Sim. Então eu acho que a saúde é boa, sim. Boa. Não tem o que se falar. Cristina, daqui do seu mandato, educação, como está, ao seu ver? Houve uma mudança agora, né, com uma outra plataforma de ensino, e vamos ver o resultado disso. A verdade é que a educação no Brasil, ela é muito triste, né? Precisaríamos evoluir muito, isso
ensino particular, ensino municipal, ensino estadual, eu acho que tem muita coisa errada, muito. Eu sou uma crítica ferrenha da educação no Brasil, muito, muito sério. Eu acho que nós estamos colhendo, já faz muito tempo, colhendo o resultado de uma educação sem nenhuma busca da excelência, né? Então, é uma educação. E, lógico, aqui é também melhor, tanto é que algumas pessoas na pandemia de São João quiseram botar os filhos aqui, porque é um outro tipo de tratamento, né? Há uma, então, a Prata, os serviços da Prata, por mais que tenham críticos, né, e o olhar, eu sou uma pessoa muito crítica, você tem que pensar que é bem melhor do que em muitos lugares no estado de São Paulo, né? Que não deixa, não fica para trás, não, né? Nós estamos num bom caminho. Ô Cristina, aqui tem implantado o sistema SESI já? Sim, foi implantado agora nessa... O que você acha desse sistema SESI? Está tendo uma polêmica muito grande. Sim. Em relação a isso, né? Porque é lógico, você tira as pessoas de uma zona de conforto. Então, eu até entendo, né, a dificuldade, mas eu acho que é uma questão de tempo, de adaptação. Tudo que se faz para melhorar a educação no município é bem-vindo, sabe? Tem que ter paciência, tem que capacitar. Eu acho que professores têm que fazer capacitação sempre. Isto é um dever do prefeito, é um dever do executivo promover a capacitação. Isso é fundamental, porque capacitando você está fazendo com que os alunos tenham professores cada vez melhores, né? É uma coisa que tem que acontecer, a gente não pode nivelar por baixo. Eu acho que a educação pública pode ser infinitamente melhor do que a particular. Sim, né? A educação seria a base, né? Sim, tem que ser, ela é a base de tudo. Base, né? De tudo. Pessoal, a gente vai um pequenino intervalo, a gente já volta já com a vereadora Cristina Leiroz de Águas da Prata. Um minutinho e a gente já volta. Na hora das suas compras, venha para o Supermercado Van. Variedade e qualidade em todos os setores. Venha conferir o melhor pão da cidade. O Supermercado Van fica na rua Gabriel Rabelo Andrade, 257 Centro, em Águas da Prata. Telefone 3642 1116. Supermercado Van. Bom de comprar e melhor de economizar. Este ano, esperamos alguns meses por uma vida que aos poucos volta a ser normal. Mas entre nós existem milhares de pessoas que esperam muito tempo por um transplante. Esperam pela doação de um órgão, um tecido, para que voltem a fazer as coisas mais simples, como respirar, comer, ver. Esperam por um dia em que a vida simplesmente continue. Doe órgãos. Converse com a sua família. A vida precisa continuar. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Higienização de ar-condicionado, hidratação de couro, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137 8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Vamos lá, pessoal, voltamos aqui com a vereadora Cristina Leiroz de Águas da Prata. Muito legal ter você aqui, Cristina. Diga. Deixa eu te falar uma coisa, vamos falar. Eu acho que eu vou deixar essa pergunta do turismo por último. É um assunto bem...
É o meu predileto, é o que moveu o meu primeiro mandato, exato, né? E é o que moveu esse meu segundo mandato. Deixa eu te perguntar uma coisa, sobre o Balneário de Águas da Prata, o que você acha sobre esse assunto do Balneário? Bom, Balneário, eu também estava, né, por isso que eu te falo que é uma coisa de Deus mesmo, não dá para não acreditar em destino, né? Porque eu estava vereadora e fui durante um ano secretária de turismo para ajudar a resgatar o título que nós tínhamos perdido de distância. O prefeito pediu e eu fiquei secretária durante... Me licenciei como vereadora e fiquei secretária até conseguir recuperar o título. Em 97, o governador, dia 12 de dezembro, o governador mandou um fax, naquela época era fax, sim, para os funcionários do Balneário e para o prefeito, dizendo: o Balneário está fechado. Aquilo foi maior, foi um balde de gelo em cima de todo mundo. Afetou emocionalmente e moralmente uma cidade inteira, né? Porque mesmo que ele fosse meio capenga e o turismo tivesse decaindo, ele ainda era um marco, né? E fechou-se. Apagaram-se as luzes, aquilo estava sempre iluminado de noite. Sim. Então foi um baque muito grande, foi uma coisa tenebrosa que aconteceu. E todos nós entramos. Eu acho que nós uma cidade inteira se deprimiu com aquilo. A partir daí, o Balneário passou, aí depois entucharam o Balneário no prefeito, o prefeito aceitou aceitar como parte, porque foi o mandato de Mazinho foi o único que não recebeu verba de turismo. O Covas foi um governador tenebroso para Águas da Prata, né? Foi com o Covas que veio todos os problemas aí. Enfim, deixa para lá. E aí ele simplesmente chegou para os prefeitos que tinham Balneário, que ele tinha fechado, ele não fechou só da Prata. Falou: bom, eu não vou pagar a verba, não vou mesmo. A única coisa que eu vou passar, parte da verba entra como se fosse Balneário, eu deixo o Balneário como... passo para o município. E aí virou uma festa na casa de Noca, porque foi um problema. A prefeitura nunca teve condição de transformar aquilo, porque não tinha dinheiro. Custo muito alto. E não tinha como. Não tinha como. Aí começou aquela coisa, sabe? Ah, pede verba para arrumar o Balneário e não arrumava. Pede verba para não arrumava. Isso estendeu por muitos anos. 25 anos. 25 anos. Então não é brincadeira. 25 anos que ele ficou fechado. Sim. 25 anos fechado. Né? Não, pecado. Então, o que acontece? Deteriorou tudo, não tinha mais. O mundo mudou. Hoje todo mundo tem uma banheira em casa, né? Coisa mais fácil que tem é ter uma banheira de hidro em casa. Sim. Eu tenho um balneário aqui, né? E eu tenho que inovar. Porque eu tenho, meus banhos são de ervas, então é um banho que você toma olhando para essa paisagem toda. Porque um balneário hoje já não traz, né, uma clientela, que não é mais, ó, não tem, o mundo vai se modificando. Sim. Então, sempre tive essa preocupação. Hoje, nessa administração, graças a Deus, a prefeita tem uma visão, né, em relação a isso muito boa, e ela vai ser, o balneário não será mais um balneário, porque não cabe mais ser um balneário, mesmo porque a Prata nunca teve água para banho, sabia? Não sabia. Pois é, aí a gente vai descobrindo as coisas. Não tá tem. Bom, gente, ó, vamos descobrindo as coisas aqui. Não temos, nós não temos água para banho. Poços tem, né? Que faça bem para a pele, né? Que tem as pessoas que vão fazer com psoríase e faz tratamento. A Prata nunca teve. As nossas águas mineromedicinais é para ingestão. Certo. Para os rins, para fígado, para uma série de doenças. Mas é para beber, nós nunca tivemos. Então fizeram esse balneário também, né? Vai saber. Enfim. Então não é uma coisa que tenha que a cidade tenha que investir num balneário. Ela tem que investir nas suas águas, mas não num balneário. Então a proposta da prefeita é, eu consegui, há 12 anos eu tento trazer, eu tenho uma grande amiga que é professora da Unifesp, e há 12 anos que eu tento trazer um braço da Unifesp para cá, Universidade Federal de São Paulo. Dessa vez eu consegui uma prefeita que tem visão, né? Sim. Porque os outros não ofereci, não quiser. Uhum. Tem uma visão dessa maravilha que vai ser para Águas da Prata, tanto para o povo, porque as pessoas terão esses tratamentos alternativos. Então vai ser um braço, é um campus universitário de terapias integrativas.
de extensão universitária, terapias integrativas, e essas terapias serão colocadas no posto de saúde. Então a população vai se beneficiar diretamente. Vai ter parceria com a prefeitura? Sim, vai ter essa parceria com a prefeitura e vai ter os cursos pontuais e tal. Sim. Então vai ter um andar inteiro, eles vão fazer pesquisa sobre nossas águas. Existe o projeto do Museu da Água, falando das nossas águas, né, minerais. Então, é muito bonito o projeto da Unifesp para esse braço, esse campus universitário. Vai ser um pavilhão universitário. No meio vai ser uma galeria comercial com lojas interessantes, com praça de alimentação. Então, tem uma proposta muito bonita. O projeto que já está em andamento, começou a... Tem uma previsão, mais ou menos... Mexer com construção, você sabe, complicado. Né? É complicado. Não adianta eu falar. Eu não consigo nem pedreiro aqui eu consigo falar. Vai começar, daqui 30 dias está pronto. Então, eu não vou me arriscar a dar uma previsão. Mas a ideia é que o ano que vem isso seja inaugurado, se Deus quiser. Então, seu ponto de vista, o Balneário será um ponto positivo. Muito bom, é um resgate da cidade. Porque eu acho que energeticamente e emocionalmente você ter uma coisa fechada e em decadência, estagnada no meio da cidade, servindo só para ponto de droga, sabe? Tudo que é porcaria acontece lá dentro. Então, eu estou muito feliz. Isso é uma coisa... Estou muito feliz com a vinda da Unifesp, que eu acho que vai ser um diferencial, né? Não, vai mudar a vida da cidade para melhor, sabe? Com uma coisa muito positiva, vai atrair muita gente para os tratamentos, né? E tem propostas lindas, como o Hospital da Floresta, sabe, que as pessoas se tratarem no meio da floresta. Tem coisas maravilhosas para acontecer com a vinda da Unifesp para cá. Isso daí impulsiona muito o turismo também. Sim, com certeza. Tudo puxa um. A minha preocupação maior hoje é atrair o investidor para fazer hotel, para fazer pousada, porque vai faltar. Hoje a Prata é muito carente de hospedagem, né? E nós precisamos atrair esse tipo de empresário para cá. Cristina, eu queria falar com você, um assunto também um pouco meio polêmico, sobre a Brigada de Incêndio, que vem fazendo um trabalho magnífico aqui, que teve aquelas queimadas, né, foi muito prejudicada a Águas da Prata, acho que faz um ou dois anos. 2020, então. Foi muito prejudicada. E nisso daí implantou a Brigada de Incêndio. É isso? A prefeitura? Como foi esse? Existe uma brigada de incêndio da prefeitura, com funcionários da prefeitura, e existe uma brigada de incêndio, que é uma associação formada, agora é uma associação, né? Existe uma organização que eles se formaram naquele momento tenebroso que nós vivemos. Muito. Inclusive, eu sou muito grata a eles. É, na época a prefeitura não me ajudou em nada, a minha fazenda queimou inteira. A cada 15 dias ela queimava, você lembra disso? Foi incêndios criminosos a cada 15 dias, uma coisa absurda aquilo, foi um pesadelo. E eu devo muito a eles, tanto é que eu dei um container para eles lá no espaço do King Park. Eu dei esse container para eles terem o local para colocar os seus equipamentos e tudo mais. E eles sofreram muita humilhação durante a última administração. Sim. Sofreram muita humilhação mesmo, eles não foram considerados, né? E eu sou fã deles, sou fã, além de ser grato, eu sou muito fã deles. Foi muito triste mesmo. Foi horrível. Você imobilizou o estado inteiro, veio o helicóptero de São Paulo, o avião, tudo para apagar o fogo, né? Foi difícil. Cristina, vamos falar também um outro tema aqui que eu quero deixar um pouco o último bloco. É. Sobre esportes, o que você acha do município hoje? Está caminhando bem. Caminhando bem. Está caminhando bem. Eu tive uma notícia muito legal, né? Nós temos como é o nome daquele esporte, meu Deus, agora me varreu mesmo o nome do nome do esporte, e é um esporte que é o segundo do Brasil, eu não sabia, não é o rugby, é um de taco também, agora depois eu me lembro do nome, eu sou ruim para essas coisas. E, então, existe uma vontade muito grande da atual administração de pegar justamente o jovem e a criança. Existe essa preocupação com o jovem e a criança, que é o esporte, é a única coisa que tira, né, a meninada de drogas e de coisas erradas. Então, eu vejo com bons olhos todas as iniciativas, né, do atual secretário. Ele tá saindo bem. É um rapaz jovem, né, mas ele tá buscando uma, uma,
uma excelência. Cristina, cultura. Está muito bom também na cidade, né? Nossa, a nossa secretária de Turismo e Cultura é de uma dedicação absurda, tá? Tati é uma pessoa de uma dedicação. Nossa, ela é. Eu vou falar para você, ela tem. Eu não sei como é que ela consegue cuidar de tudo e fazer tudo ao mesmo tempo, com poucos recursos, porque a gente sabe que não tem, ela não tem um monte de funcionário para trabalhar para ela, e ela mesma, né? Ela com uma ou duas pessoas, e ela é muito esforçada. Muito esforçada mesmo. Esse mês de festividade teve bastante. Nossa, trabalhou igual uma louca. É, foi um mês bem. E também aquilo que o povo não vê é muito legal o que ela faz. Eu vejo, né? Então, de ir nos lugares, tentar batalhar pela estação, para ter a estação de voo, a estação de trem, batalhar pelas verbas, né, que a gente tem direito, batalhar. Ela é incansável, ela vai nos eventos e fez o plano diretor de turismo com muita propriedade, com gente muito capacitada. Ela enfrenta as coisas com transparência, né? Como essas, agora, a polêmica, né, do calçadão, uhum, e tal, que a promotora exigiu que fizesse a licitação. Não é fácil, né, você lidar com o medo das pessoas e com a raiva, porque não saiu do jeito que queriam, mas que ninguém tem culpa. Então, ela é uma vencedora. Ela é uma pessoa com uma capacidade muito grande. Nós vamos fazer uma entrevista com ela. Não, vale a pena. Não, a Tati é fantástica. Eu sou fã. Sou fã da Tati. Sou fãzona. Gente, a gente vai mais um pequenino intervalo. Daqui a pouco a gente volta com a Cristina Lerosa, que é vereadora de Águas da Prata. Já voltamos já. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Higienização de ar-condicionado, hidratação de couro, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137 8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. O caminho que eu escolhi não é o mais fácil, mas é ele que me mantém firme. Eu sei que desvios existem, a droga é um deles, mas quando o esporte toma conta da nossa vida, ele dá força pra gente não se perder. Na minha vida, eu escolho a direção. E você, qual caminho vai escolher? Você nunca será livre se escolher usar drogas. Ministério da Cidadania. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. Quer economia na hora das suas compras? Venha para o Supermercado Van. Variedade e qualidade em todos os setores. Venha conferir o melhor pão da cidade. O Supermercado Van fica na Rua Gabriel Rabelo Andrade, 257 Centro, em Águas da Prata. Telefone 3642-1116. Supermercado Van, bom de comprar e melhor de economizar. Pessoal, voltamos, programa Papo Direto hoje com a vereadora de Águas da Prata, Cristina Lerosa. Cristina, obrigado mesmo por você estar aqui com a gente, né, respondendo nossas perguntas e falando muito de Águas da Prata. Eu sei que você ama Águas da Prata de paixão, faz muitos anos, né? Então vamos falar sobre um assunto que é muito importante para Águas da Prata, sobre o turismo. O turismo. O que você tem para falar sobre o turismo? O turismo é a primeira indústria do mundo. É o que dá dinheiro, é o que traz emprego e tudo mais. Então, nós temos a sorte de ter um grande
centro que não está aproveitado ainda. Nós temos produtos turísticos hoje, mas é algo pequeno, né? Não tem, ainda não é o que tem que ser, mas é a nossa única saída, né? É a única forma de nós conseguirmos o desenvolvimento e o desenvolvimento sustentável, né? Então o turismo é a minha bandeira, sempre foi, desde 97 sempre foi a minha bandeira e continua sendo, porque eu não vejo outra saída para Águas da Prata. A estagnação, os locais que você não ocupa, eles serão ocupados por alguma coisa. Geralmente, quando você deixa alguma coisa ser ocupada, ela é ocupada por alguma coisa negativa. Então, a Prata tem que investir pesadamente em turismo, atrair investidores de turismo, porque é a única saída que nós temos. Não tem outra, não existe outra. Falar, eu via muita coisa na época, eu participei de quase todas as campanhas desde de 96. De uma forma ou de outra, eu participava. Não, porque vamos trazer emprego, vamos trazer indústria, vamos trazer isso, indústria não polui. Não adianta, não traz, não é assim que funciona. Não é assim que funciona. Nós temos, hoje, a Prata está numa situação tão positiva perante o cenário mundial de pós-pandemia, que ela tem tudo para explodir positivamente no turismo e se transformar num polo importantíssimo e muito rico. As pessoas não querem mais se fechar num hotel, sabe, visitar coisinhas com um monte de gente. Não, quer isso, quer amplitude, quer o ar livre, natureza. Quer natureza. Então hoje nós temos tudo. A Prata está super na frente, é como se tivesse uma onda, subiu uma onda e nós temos que aproveitar para surfar nela. Agora, né? Porque a Prata sempre esteve atrás. Todas as cidades, todas as instâncias se desenvolveram. Quando o termalismo caiu, a Águas de Lindóia investiu no turismo de eventos, de congressos. Então, Águas de Lindóia tem 60 e tantos hotéis, né? Uhum. Serra Negra, todas as instâncias se reinventaram. A Prata parece que tomou um susto. Ela pegou e parou. Parou no tempo. E não fez mais nada. Ela não se reinventou, não correu atrás, nada. Aí foi encolhendo, e virou quase um vilarejo. Né? Uhum. Com problemas de cidade, mas um vilarejo. E isso é imperdoável, a gente não pode errar de novo. Nós estamos agora num momento muito importante. E no caminho certo. E no caso, se Deus quiser, estamos no caminho certo. Todos estão enxergando, acredito eu. Né? Já alguns investidores já estão olhando para Águas da Prata, para a gente ter o investidor do bem, aquele que vem justamente para somar, aquele que vem para aproveitar o turismo ecológico, o turismo de aventura, que é isso que a gente tem agora. Sim. O nosso é esse agora, é isso que a gente tem para oferecer. E as outras cidades não têm. Nós temos tudo isso. Então, usando com inteligência e com planejamento, porque também nunca houve planejamento. A Prata nunca teve nem planejamento e nem um projeto de desenvolvimento. Por isso que nunca deu nada certo. Então, agora eu acho que a gente está mais ou menos no caminho certo, buscando esse planejamento e buscando o desenvolvimento sustentável, que é isso que tem que acontecer. Isso gera emprego, economia. Sim, tudo. É o povo feliz. É um leque, né? É um leque. Você vai medir a felicidade de um povo, ele tem saúde boa, ele tem boa educação, ele tem o seu emprego, a sua renda, é isso, isso aí é um lugar que é para todo mundo ser feliz. Né? Fora que a Águas da Prata seja reconhecida, né, no cenário mundial. Sim, né? Sem dúvida. Nós temos 11 tipos, a nossa diversidade é tão grande, a nossa diversidade geológica, ela é ímpar, não existe isso em qualquer lugar do mundo. Nós temos 11 tipos de água mineral, isso não existe em lugar nenhum, né? De qualidades diferentes de água mineral. Sim. Então isso tem que ser preservado, isso tem que ser olhado, as pessoas têm que conhecer, as pessoas têm que vir aqui ver a nossa geologia, sabe? A gente olha uma pedra, né? Isso eu tenho um geólogo aqui, eu vou fazer um parque, um geoparque lá no King Park, né? Um pedaço vai ser um geoparque. Aí você olha, quantos anos eu passo por uma pedra lá? Passo pela mesma pedra. O geólogo pegou e me mostrou, falou, olha, essa pedra tem tantos milhões de anos. Então você viaja para aquele tempo. Sim. As pessoas têm o direito de saber onde elas estão pisando. A Prata é um lugar muito especial, muito raro. Então a gente pode atrair tanto o pratense, tem que ter orgulho de sua cidade, porque isso aqui é uma raridade, quanto o turista tem o direito de vir visitar e ver essa beleza toda. Com certeza.
Cristina, sobre a cascatinha, o que você tem para falar sobre a cascatinha? Não, a cascatinha fizeram aquela reforma, né? Sempre fui contra aquela farofada medonha. Sim. Né? Não se, não, não, a prata tem que ser respeitada. Nossos pontos turísticos têm que ser respeitados. Eu sei, em 97 eu briguei muito para fechar a cascatinha, para as pessoas terem que pagar para frequentar a cascatinha. Todo lugar do mundo é assim. Uhum. Você só consegue organização, limpeza e tudo mais, se você tem que colocar a ordem. É. E não a casa da Maria Joana, que todo mundo vai fazer aquela bagunça. Eu já vi cenas tenebrosas naquela cascatinha. Então, agora eu acho que vai dar alguma coisa certo lá, sim. Sim. É um ponto importante, um ponto turístico importante, mas tem que ser tratado com respeito. Certo. Né? Cristina, é trem turístico. Ah, esse é uma... É um tema... Quanto tempo? Isso é o que eu te falo. Eu tô... É 25 anos que eu escuto isso. Né? Toda vez que vai ter eleição para deputado, né? Para governador, para presidente, volta esse assunto. Aí vem um e fala, porque nós vamos trazer o trem turístico. Sinceramente, não sei se vira isso. Porque o que acontece? É muito caro. Né? Ele já acabou porque era caro. E as pessoas não estavam... fazendo a viagem, para se sustentar e ser um negócio rentável, porque não adianta as pessoas têm muito disso. Um dia me cobraram, por que não tem um teleférico lá no King Park? Porque não dá dinheiro. É um investimento muito alto. Não dá, ué, eu já vou pagar 1,5 milhão um teleférico. É. Né? Aí o cara falou, não, você tem que pôr 60 pessoas dia para subir o teleférico, para ele se pagar, a manutenção dele. Onde é que eu vou arranjar 60 pessoas dia subindo? Então, tem coisas que não adianta, você não pode penalizar o município, que o município se responsabilize por isso, então tem que ter um empresário. E o empresário, ele trabalha por lucro, ele não trabalha por nada. Então, eu acho que o trem turístico, a não ser que aconteça alguma coisa muito diferente, ele sempre vai ser caro. Né? Então, tá faltando linha também. Eu fiz a entrevista com a prefeita, disse que está faltando, parece que 9 quilômetros. É, quem que vai pôr não sei quantos milhões para fazer 9 quilômetros de linha? É muito dinheiro. Então, sabe, eu evito de sonhar determinadas coisas para não me aborrecer. Sim. Né? Então, eu como já vi um monte de gente falar, ah, vai voltar, vem, mostra o projeto. É. Mas e aí, dá dinheiro? Algum empresário vai pegar? Não. Fazem todos os estudos. Mas, de repente, não pega. Talvez uma litorina, que chama? Acho que é litorina. Um vagão que não precisa ser puxado por nada. Ele é a diesel. Talvez uma litorina até desse, para fazer um passeiozinho, uma coisa assim. Eu acho que talvez desse, mas precisa de investidor, né? Precisa de um empresário que se interesse por aquilo. Não é a prefeitura que vai fazer. A prefeitura não pode, principalmente a prefeitura da Prata. Eu ouvi, li sobre o projeto, né? De sair de... Tem um que é saindo de Aguaí até Poços. Mas precisa ver se Poços vai investir milhões para... E até Poços, porque tiraram os trilhos, né? Para Poços também não é tão interessante o trem, eles têm o turismo deles. Eles têm o turismo deles, né? Então, não sei. Então. Eu não, esse assunto, para mim, é um ponto de interrogação, porque sim, eu já vi começar e sumir várias vezes. Então, toda vez, né? Não sei se dessa vez vai ser diferente. Cristina, vamos num assunto agora muito, muito importante, muito esperado aí por todo mundo, sobre o tráfico de caminhões em Águas da Prata. Bom... Isso é um câncer. Há muitos anos. É um câncer, que a gente vem enxergando os males já faz tempo. Né? Em 2013, o prefeito da época, Samuel, ele pediu para a Renovias quantos caminhões passavam pela cidade por dia. E veio a resposta, 2.300 caminhões em 2013. Então, hoje a gente faz um cálculo, tudo bem, que não dobrou. Vamos falar em 3.500 caminhões dia. Isso inviabiliza o turismo na Prata. Ainda mais com o que? Com o nosso produto. Qual é o nosso produto? Turismo de aventura, natureza, é saúde, é ar puro, é tranquilidade. Aí você tem esses absurdos dentro da cidade. Não tem cabimento. Os caminhões, antigamente, quando ainda eram caminhões de 2, 3 eixos no máximo, a gente já estava lutando, o doutor Manuelito, que foi meu colega na Câmara também, lutávamos contra o tráfego de caminhões aqui, e sempre lutamos e tal, mas sem nada. Ia, era deputado, então vamos conversar com o governador, ia lá, enrolava todo mundo, e nunca. Porque não adianta, a Prata, ela não tem a moeda que o político...
precisa, quer voto. Então, nenhum político queima cartucho com a gente num assunto desse porte. Né? Vai se indispor com caminhoneiro, vai se indispor com transportadora, o que é melhor se se indispor? Com 8.300 habitantes de Águas da Prata e acabar com uma cidade. Que é isso que vai acontecer se o trânsito continuar. Que não pode acontecer. Não. Hoje você tem esses bitrens, gente, é uma coisa. Não, nós não temos ruas, nem nós não temos rua que comporte. Todo dia, se você se colocasse uma pessoa para multar na esquina lá do restaurante Prata, todos os caminhões, eles para fazer a curva, eles têm que entrar na contramão. Sabe, é um abuso, é um desrespeito à Águas da Prata. Águas da Prata... É uma viradinha ali complicada. É tudo, não tem como você andar. Aqueles caminhões, a Ernesto de Oliveira, ninguém aguenta mais o barulho, a poluição. Você vai no restaurante, você passa a mão em cima da mesa do restaurante, aquilo tá preto. A pessoa tem que ficar limpando todo dia, várias vezes por dia, porque a poluição é gigantesca. Que cidade que aguenta? Não, de acordo com o que a gente sabe, que diz que vai sair um porto seco entre Poços de Caldas e Caldas, vai ter mais de 6.000 caminhões por dia aqui. Aí desiste Águas da Prata, porque aí a Prata não vai existir mais. Águas da Prata como estância do mineral acaba. Porque aí o que acontece? Nós não vamos conseguir fazer disso aqui uma cidade turística. Hoje o ranqueamento que tem o ranqueamento no governo do estado, que se a cidade não cumprir determinadas coisas, ela perde o título e perde a verba. Né? Que é então, muito importante. A verba hoje de Águas da Prata está em torno de 2 milhões ano. Imagine esses 2 milhões faltando para Águas da Prata. Aí é o fim, aí é jogar pá de cal. Então eu sou... o pessoal acha ruim, muita gente, mas por que caminhão? Falei, gente, o caminhão vai destruir Águas da Prata. Nós temos três, quatro inimigos que podem acabar com a Águas da Prata. Nós temos os caminhões, a mineração, que graças a Deus nós estamos conseguindo segurar bravamente, porque os interesses são gigantescos. Os eucaliptos que estão secando nossas minas d'água e os loteamentos. Se deixar entrar aqui loteamento de terreninho, acabou a Prata. Né? Então, porque nós não temos estrutura para aguentar um aumento de população grande, aumentando o loteamento dos grandes aqui. Então, a gente tem que prestar atenção nisso. Não adianta ver interesses pessoais. Não podemos ver interesses pessoais. Vai prejudicar fulano. Ciclano vende lá um sanduíche pro caminhoneiro. O outro Beltrano vende o remédio. É muito pouco o que o caminhoneiro... O caminhoneiro não traz nada para a economia da cidade. Nada. Perto do transtorno e do prejuízo. Porque nós não vamos atrair empresários aqui de turismo para fazer realmente hotéis, parques temáticos, restaurantes, pousadas. Todo. A gente tem que. Essa gente tá louca para vir para Águas da Prata. Mas como é que você vem com uma coisa dessa? Ô, Cristina, o que você acha dessa lei de 2019? Sobre esse decreto? Eu acho fraco. Fraquíssimo. Porque o que vai acontecer? Puseram o decreto, proíbem os caminhões das 6 horas às 20. O que vai acontecer? Eles vão estacionar em algum lugar. Né? Eles vão ficar parados esperando. E aí? O que vira Águas da Prata? É complicado. Se fizer um local na entrada da cidade para estacionar, para esses caminhões ficar parados, o que vai virar? Todo mundo sabe o que vira um estacionamento de caminhões. Sim. Não é? Então, sim, eu acho que... Poder público, né? Segurança. Não, vai ter que... mais uma vez. Nós temos um policiamento muito pequeno. Nós temos problema com os nossos jovens, com droga e tudo mais. Nós temos... E além do que, você chegar numa cidade turística com uma coisa dessa na entrada da cidade, você vai fazer o quê? Ninguém vem. Então, aí tudo bem. Então, é aquele negócio. Vamos nos reunir todos, vamos falar, vamos parar de brincar e vamos conversar sério. É isso que o povo quer? Então, tá bom. Então, vamos deixar entrar mineração também. Deixa plantar eucalipto e deixa fazer loteamento. Aí acaba. É isso? É um tiro na cabeça? É como se fosse um tiro gigantesco. É um suicídio. É um suicídio. Praticamente. É um suicídio. É. Então, ou as pessoas discutem agora, e nós temos pouquíssimo tempo, ou discutimos seriamente isto, e temos coragem, porque falar, mas eu vou lutar contra coisas muito grandes.
Nós lutamos contra a mineração. Várias mineradoras. Lutamos e vencemos. Lutamos contra a cana-de-açúcar, que a Bengu estava querendo entrar com tudo aqui. Lutamos e vencemos. Sim. Eu acredito muito que quando você tem um bom propósito, Deus te ajuda. Igual Davi e Golias. Sim. Eu não tenho medo de gente grande, não. O que você pensaria sobre esses caminhões aqui? O que mais ou menos que você pode ter em mente? Eu acho que a gente tem que legislar seriamente. Tem que se discutir, legislar e acabar com o trânsito de caminhões na Prata. E, sinceramente, nem alça viária eu acho que é vantagem para cá, porque nós vamos ter um impacto ambiental gigantesco. É. E eles vão continuar nesse percurso até Poços, que para nós é muito importante, turisticamente falando. Tem vindo muita gente de Poços para cá. Nós temos a passagem de caminhões aqui que se explodisse, aqueles acidentes que já teve na Serra e teve aqui entre São João, se acontece aqui na Barrinha, vai matar gente, mas vai matar muita gente. Nós temos caminhões, uma vez inclusive o atual presidente da Câmara me contou isso, que ele estava lá conversando, um caminhoneiro chegou, falou, ó, esse meu caminhão se explodisse aqui, não ia sobreviver ninguém num raio de 200 metros. Então você imagina o que passa por aqui, ninguém tá, sabe, a gente tá brincando com a bondade de Deus, abusando da... Muita. Não adianta, gente, não tem como. Então, ou enterra-se a Prata, então tá bom. Por covardia, a gente vai fazer praticar o suicídio, né? Vamos deixar ficar o caminhão, então vamos, entra tudo. Entra mineração, caminhão, eucalipto, deixa que acabe. Por covardia. Sim. Eu prefiro lutar e vencer. Porque eu acho que com um povo reunido dentro de um propósito bom, com um propósito bom, ele vence qualquer coisa. Exatamente. É mais fácil você levantar uma vez, quando nós estávamos brigando por causa do negócio da mineração, eu falava, você é louca, como é que você vai se meter com essa gente? Aí o cara falou isso para mim, eu falei, olha, é mais fácil um formigueiro levantar um leão e tornar a vida do leão um inferno do que o leão acabar com as formigas. Então, vamos ser o formigueiro, né? Em relação a tudo que possa prejudicar a nossa cidade. Cristina, sobre o trajeto, começando desde a Polícia Rodoviária, aí passa ali em frente do São Paulo Hotel, né? Aí faz aquela curvinha ali, os bitrens ali, é? Não tem. Sabe, é uma brincadeira da Renovias. A Renovias é um mal para a cidade. Sempre foi um mal para a cidade. É uma empresa daninha. Ela é daninha. Eles riem da cara da gente. A gente faz requerimento perguntando, eles nem respondem. Eles acham a Prata um empecilho. Na verdade, a Prata para eles é um empecilho ao dinheiro deles. Eles querem saber do dinheiro. Eles estão um pouco se lixando pro caminhoneiro, porque também o caminhoneiro não é legal ficar passando por aqui. Para ele é um transtorno, né? É melhor numa estrada legal. Eles estão um pouco se lixando pro caminhoneiro e pra cidade. Eles querem o dinheiro do caminhoneiro e a cidade que não enche o saco deles. Então eles vêm aqui e fazem ameaça, sabe? Estão ameaçando a prefeita, dizendo que vão pôr o pare e siga para transformar a cidade no inferno. Tenta, faça. Faça, porque para nós vai ser melhor. Eles que tentem. É que eu falo, a gente, quando você peita e você sabe que você está do lado do bem, não tem por que ter medo. Você tem que ter coragem e fazer o certo. Não é? Defender a cidade. É isso que a gente tem que fazer. É um assunto bem polêmico. Cristina, sabe o que eu ia te falar? O que você acha que a gente só esqueceu de um detalhe do turismo lá de São Roque da Fartura? Então, é aquilo que eu falei, São Roque é um... Eu acho que São Roque tem tudo para ser um Campos de Jordão de Águas da Prata, sabe? Tem tudo para ter umas pousadas legais, aquele frio de lá é fantástico, né? Um povo muito acolhedor, um povo trabalhador. Sim. Eu acho que São Roque está com o futuro. E agora com essa, a prefeitura visualizou isso, graças a Deus. Uhum. Né? A Tati tem uma visão, fez agora essa primeira festa, né? Do Alto São Roque. Alto São Roque. Achei fantástico o nome. Então é isso, a gente começar a trazer e mostrar para as pessoas, fazer cada vez mais uma festa legal lá em cima, que atraia os turistas, né? Que eles vejam com olhos de interesse, tanto turístico quanto de comercial, no sentido de fazer pousadas, fazer um restaurante, alguma coisa, e ver aquele lugar como ele é. Né? É só ter o olhar certo. Né? É só ter o olhar... O cara, quando é um bom empresário, ele olha uma coisa, ele já vê pronto. Ele fala, nossa, aqui é um lugar de potencial. Né? Potencial e aí faz. Exato. Cristina,
Para encerrar, quais os seus projetos futuros para Águas da Prata? Olha, eu acho que eu só voltei para a política e eu não queria voltar, porque eu não nasci para política, eu sou muito bucuda, eu não, sabe, se eu não gosto, não gosto, o errado é errado. Mas pra... aqui você é muito querido, sabe? Em Águas da Prata. Não é bem assim. Não, muita gente gosta de você. Algumas pessoas gostam, mas as pessoas não gostam de lidar muito com a verdade. Sim, exatamente. Né? E eu não adianta, eu falo. Né? E se você está errado, eu vou falar para você. Se você tiver argumentos para me convencer do contrário. Agora, não é porque eu sou sua amiga que eu vou assinar embaixo de um erro seu. Sim. Não vou. Né? Então, eu sei que eu sou uma pessoa polêmica. E me veio na cabeça de voltar novamente para a política, porque agora a gente está em cima de uma gilete. Né? E eu tenho que parar de apontar o que os políticos têm que fazer, como eu fiz desde que eu larguei a política e passei para o terceiro setor com uma ONG, eu ficava apontando o que é que eles tinham que fazer. Hoje, eu falei, não, agora eu tenho que parar de apontar, eu tenho que pôr a mão na massa. Sim. Então agora, para mim é uma missão, eu tenho que proteger Águas da Prata, salvar o seu patrimônio hídrico, que está correndo um risco tremendo, o patrimônio natural. Então as minhas batalhas são essas. Atendo o povo naquilo que eles precisam, não deixo ninguém sem atender, todo mundo que me liga eu atendo, e é uma coisa que eu tenho um carinho muito grande pelo povo de Águas da Prata, mas a minha missão é Águas da Prata, é salvar Águas da Prata. Eu vou me utilizar deste mandato para isso. Se eu perder, né, não conseguir, não sair vitoriosa nessa minha missão, aí eu desisto, porque... vou pegar toda a minha energia, toda a capacidade que eu tenho, o apoio desses votos todos que eu tive, que eu tive 13% dos votos válidos, 3% a mais do que numa eleição há 25 anos atrás. Eu acho que hoje as pessoas acordaram. Essa votação diz bem do que o Pratense hoje quer para Águas da Prata. Exatamente. Eles querem realmente alguém que lute por Águas da Prata. Que eles não querem. Exato, não quer mais aquele negócio. Não, eu vou ajudar meus amiguinhos. Eu vou ser uma vereadora legal, vou trazer coisa, vou ajudar meus amiguinhos. Não. As pessoas que votaram em mim estão esperando isso, que eu lute por Águas da Prata, né? Que eu proteja esse nosso paraíso, esse nosso patrimônio. Então é isso que eu vou fazer. O meu objetivo é esse, a minha missão é essa. Tá certo. Cristina, obrigado. Eu que agradeço. TV São Dionísio está aberto, tudo que você precisar, qualquer dúvida, pode nos chamar, que a gente vem aqui. Né? Eu te agradeço qualquer muito a oportunidade, porque eu acho que é importante as pessoas terem cada vez mais contato com a verdade. Exato. Então eu estou colocando, a Prata está num momento muito perigoso e importantíssimo. Nós vamos, até o final deste mandato, até o final do mandato da Regina, nós temos que tomar decisões cruciais para a Águas da Prata, para a sobrevivência. Se não conseguirmos, acabou. Não é exagero meu, não. Eu raramente errei nesses anos todos nas coisas que eu falei que iam acontecer. É uma questão até de você ter essa coisa de olhar para frente e ter uma visão de 360 graus a respeito de uma situação. Se nós não salvarmos a Prata agora, pode encerrar. Aí abre para mineração e larga a mão. É o que você chamou de suicídio. Será um suicídio municipal, um suicídio de uma instância, se nós não fizermos. E o povo tem que estar conosco, porque se não estiver, eu sozinha não consigo nada. A gente vai ter que tocar o tambor e partir para uma coisa muito séria. Sem juntar todo mundo, né? Sim, com certeza. E sem medo. Sem medo. Sem medo. O medo engessa. O medo é o pior conselheiro. Ou você tem coragem para lutar pelo futuro dos seus filhos, pelo chão que você pisa, que você vive, ou então larga a mão. A pessoa que não tem coragem para isso, larga a mão, porque aí não vai prestar para nada. Né? Então eu conto mesmo com a coragem do povo pratense para a gente lutar contra os nossos inimigos, porque eles são poderosos. Mas a gente tem coragem para lutar e condições de lutar. Né? Com certeza. É que nem eu sempre falo, a TV São Dionísio, ela vai atrás da verdade, da transparência e é ética. Isso mesmo, é isso. Essas tendo isso, três lemas que a gente não gosta de mentira, de jeito nenhum, a gente gosta, foi o que eu tô falando, esse trabalho que a gente tá fazendo, do programa Papo Direto, a gente tá indo para mostrar o trabalho de cada um, não para espetar, você tá contra quem, não. Você mostrou o seu trabalho que você tá fazendo,
A prefeita Regina mostrou o trabalho dela, que ela está fazendo, uma ótima pessoa. A Cid Star também fez entrevista com a gente, também mostrou o trabalho que está fazendo. Isso que a gente quer fazer, mostrar o trabalho de cada um. Isso é muito bom e agradeço a você essa oportunidade, a oportunidade que você está dando para as pessoas, tanto para a Cid, que é uma pessoa fantástica, sim, né? É uma companheirona aí na vereança, quanto a Regina, que tem se dedicado tremendamente a um propósito. Né? Que é o que eu falo, o que diferencia você é o seu propósito. Se o seu propósito é bom, né, a gente tem que tirar o chapéu, e é o que eu digo, o propósito da TV São Jones é um bom propósito, é o propósito de mostrar a verdade. Sim. Então pronto, é sucesso garantido, pode ter certeza. Obrigado, Cristina. E eu que agradeço. Obrigado, pessoal, chegamos ao fim do programa Papo Direto. Obrigado pela sua audiência e fique na programação da TV São Jones. Na hora das suas compras, venha para o supermercado Van. Variedade e qualidade em todos os setores. Venha conferir o melhor pão da cidade. O supermercado Van fica na rua Gabriel Rabelo Andrade, 257 Centro, em Águas da Prata. Telefone 3642-1116. Supermercado Van. Bom de comprar e melhor de economizar. Alô? Senhora, eu lamento muito, mas... O seu marido e as suas filhas, eles... sofreram um grave acidente. A imprudência mata na estrada e fora dela. Dirija com responsabilidade. Seja você a mudança no trânsito. Colocar vidas em risco não é acidente, é crime. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Higienização de ar-condicionado, hidratação de couro, lavagem e cera, limpeza de bancos, carpetes e teto, polimento, remoção de chuva ácida, restauração de faróis, vitrificação de pinturas. Marques, estúdio automotivo e lava rápido. Rua Jonas Vieira de Barros, 80, Jardim Flamingue, São João da Boa Vista, São Paulo. WhatsApp 19 99137-8039. Marques, estúdio automotivo e lava rápido.